Direito à vida, à saúde, educação, esporte, lazer, proteção, esses são alguns dos direitos garantidos às crianças através de lei federal. Esta semana, em que se comemora o Dia das Crianças, marca também o combate à violência contra crianças e adolescentes. Hoje, a criança não, ela tem o direito de pensar, ela tem o direito de escolher. Entendeu? E essa cultura, talvez implantada na cabeça de muitos de época milenar, vem hoje, digamos, é, sendo trabalhada. É evidente que isso gerando conflito de gerações, porque aqueles que foram criados num, num sistema, em uma modalidade patriarcal dominante, eles não querem hoje que criança pense que criança tenha, é, digamos assim, uma identidade. E isso é uma questão cultural, é uma questão de atuar, e quem tem que zelar e cuidar do direito da criança e do adolescente é exatamente nós, a sociedade, porque a Constituição vai nos dizer que é direito, é dever do Estado, da família e da sociedade garantir, de fato, os direitos e garantir políticas públicas que promovam a transformação social e a inclusão dessas crianças e adolescentes que estão às margens da sociedade. É dever do Estado, da sociedade e da família cuidar e proteger crianças e adolescentes. Direito esse que é assegurado tanto na Constituição Brasileira como também no Estatuto da Criança e do Adolescente. Mesmo assim, o Brasil registra alto índice de violação desses direitos. Segundo dados do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, somente no primeiro semestre desse ano houve um aumento de 24% nas denúncias de violências contra crianças e adolescentes. Thank you Nos seis primeiros meses do ano passado, foram registradas 78.248 denúncias. No mesmo período deste ano, o número subiu para 97.341 denúncias. O Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente de Palmas é um dos órgãos responsáveis por fiscalizar as políticas públicas de atendimento a esse público. O sistema de garantia de direito da criança e do adolescente ele não se resume apenas ao CMDCA. Nós somos uma rede, por isso é um sistema de garantia que precisa de fato funcionar. O Conselho, ele é esse, é esse organismo de controle, né, de fiscalizar, de acompanhar né, de é, para que de fato essas, essas ações elas aconteçam a porta de entrada para o atendimento de crianças em situação de vulnerabilidade é o conselho tutelar Faltam muitas políticas públicas no geral né em todas as áreas segurança assistência social educação saúde e é, a gente precisa ter esse olhar, né? porque o Estatuto fala que a criança e a adolescente é prioridade absoluta, e a gente não está vendo essa prioridade absoluta é, nas políticas públicas, na definição dos recursos para que esse atendimento possa ser realmente prioritário.